Guys, listen to me, yeah? I've never seen so much of bruxism tanto bruxismo like in South America. como na América do Sul. Something is wrong. Alguma coisa está errada aqui, gente. Can happen at night De noite, in very, very old people. em pessoas muito In velhas. Malaysia, it happen in young children. Na Not old Malásia people. só acontece com crianças. I don't know why here, okay? Não sei por que First aqui. of all, you'll find all the 7 chakras will be normal, Primeiro temos que ver se os 7 chakras but Mount maiores estão chakra, bem. there will be connection. Mas no chakra da boca vai ter uma conexão. Is it a block here? É No. bloqueio? Não. It's a cordon. É cordão, sim. This cordon coming from the past life. Esse cordão vem da vida passada. Listen, coming from your past. Vem da vida passada. From this lady, all chakras are okay. Os chakras estão One, bem. three, cordons. Cordão na boca. This lifetime, Dessa no. vida não. Passa. Vida passada, sim. For her, solar all fine. Cordons, yes. This lifetime, no. Past life. Mesma coisa. Dessa vida Claro. não, de vida passada. 11 o'clock, 12 o'clock, 1 o'clock. Vem 1 a 1 da a.m. manhã o cordão. 1 a.m. Going up at 1, 2, 3, 4. 4 a.m. Go E vai back. embora às 4 da manhã. So between 1 a.m., 4 a.m. something's happened. De 1 às 4, ela está conectada com uma energia You negativa can da find vida exactly, passada. the connection Você coming pode in this place. perguntar exatamente com a varinha, a hora e Okay, tudo. come here. Come here, sir. Same thing, going. This one, 12 a.m. started. Esse começa à meia-noite. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 o'clock. Only 6 o'clock you Até have. 6 da manhã. 6 horas. From the age, from the day you're born. Desde o dia que você nasceu. It's going on from the day you're born. Acontece desde o dia que você nasceu. Sometimes people grind it, lose a tooth. Às vezes as pessoas fazem isso. He lost quando 3 tooth by perdem grinding. os dentes. Ele já perdeu 3 dentes. This E ela, is- and she lost How many? 2. 2. You? All missing. You? Ela Not yet. tem 1. Não, Not yet. not yet. Not yet. You better? Você, senhora, Time? Same thing. See, connection. conexão. Past life. Vida passada. Coming at 2 o'clock, Vem às 2 da manhã going at 5 o'clock. e vai embora às 5 da It's manhã. different from everybody. No? Cada um é diferente. Come this side. You? Connection? 12 o'clock, 4 o'clock going. Huh? Past life. From the day you're born. É de vida passada Tá. desde o dia que você nasceu. We can try. Connection? Yes. Tem conexão? From the day Sim. you're born. Do dia que nasceu, sim. Coming at 2 o'clock night. 1, 2, 3, 4. Same time? A mesma hora que você vem, né? A Same mesma time. hora. What time I told you? Que hora eu te disse que chegava a você? 2. You said at 2. Coisa assim. The 2 to 5 you said to her. Yourself? E você? 1, 2 o'clock. Das 1, duas? 2, 3, 4 o'clock. Até as 4. Same connection? No. Different É connection. a mesma conexão? Não, é Not outra the same, conexão. different connection. Yeah, different connection. You, madam? You go bruxism also? Você também tem bruxismo? Yes, you got connection. Sim, tem conexão. 2 o'clock, Às 2, 5 o'clock going. às 5 You vai see how the embora. connection is coming. Vocês veem como vem a conexão chega. Sometimes when you're sleeping, your soul is going. Muitas vezes quando a gente So this like dorme, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 people in the class of so many people, maybe more than 10%, huh? yes, No, yeah. Only 10%. 20%. 20%. 20% das pessoas na aula tem bruxismo, tem conexão que vem de vidas passadas. Quando eles dormem, alguma coisa se conecta com eles da vida Just do passada. a little math. Out of how many people here today? Então vamos dizer, 35. 35 people. temos aqui 35 pessoas hoje. Hey, it's almost about 25%. Yeah. É o 25%. Yeah. So imagine outside there, how many Imagina people are there, and how many people will be que suffering lá all nas these things. ruas da cidade, It's a small mathematical o calculation, 25% tem esse problema. So please understand all of these things. Sir, can it be because they scolded people, used the mouth in a bad All way? past life connection, Rosalie. Tudo é... Something happened in South Eu America. perguntei, wrong. será que é porque eles falaram mal das pessoas na vida passada, usaram mal a boca? E ele diz, não, é mais, é alguma coisa mais que tem a ver com a América do Sul e com conexões vindo de vidas passadas. Something happening. See, a lot of South America, even Mexico. A lot. México muito.
even hearing, nose. Maybe it's not the food. This is Isso protection. não é comida, hein? Isso é Olha aqui, conexão de olha, vida seven. passada. Então, segura a página 7 do perdão na frente da testa. Put me number 7. Página 7. I say to all my past, you ask forgiveness to all my past and connection. Vocês vão pedir perdão, onde diz o lugar ali, vocês dizem a todas as conexões que vêm da minha vida passada. Sometimes also traveling to the inner world. Às vezes vocês, E just quando sleep. dormem, vão até o mundo das almas, o mundo interno negativo. Say Supreme God, Digam, Deus Supremo, Deus Supremo. I ask forgiveness for whatever wrong I may have done in my past life. Eu peço perdão por qualquer dano que eu tenho feito na minha vida passada. Eu peço perdão por qualquer dano que I eu may tenha hurt feito many na minha people vida knowingly or passada. unknowingly. Com certeza eu machuquei muitas pessoas sabendo ou sem saber. Com certeza eu machuquei muitas pessoas I ask sabendo ou sem Eu saber. peço perdão. Eu peço perdão. Please forgive me. Por favor, me perdoe. Por favor, me perdoe. So just say quietly, please forgive me, please forgive me, please forgive Repitam em me. silêncio, por favor, me perdoe, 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 por favor, me perdoe. Okay, done. Feito. So they must every day before they sleep read page number 7. Então, cada dia antes de dormir, vocês têm que ler a afirmação Whatever 7 I've done wrong in my past pelo life. que eu fiz Anyway. errado na minha vida passada. Okay. Next, you must see the mouth chakra. E vocês têm que curar com a varinha Again, o the mouth chakra chakra. da boca antes de So I'm dormir. taking now. Vou testar agora. Fine. Fine. Não tem mais, Fine. não tem Fine. mais, não tem mais. Fine. Bem, Fine. bem, Fine. bem. Take the wands, please. Tomem as suas varinhas, por The favor. healing wand. Digam, varinha de Come as cura. power is required. Seja o potente que for necessário, Heal and seja condition para curar e acondicionar my mouth chakra. o meu chakra da boca. Go. Começa. 1, 2, 3, 4, 5, stop. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, stop. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, stop. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So this is what you do every day. Do not forget to do this, man. Do Por not forget. favor, façam isso Do for some time. 1, todo 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 days you must do. Por 14 dias você tem que fazer isso. Ler a afirmação e curar o chakra da boca antes de Still have dormir. these issues? Durante 14, ou seja, 15 dias daqui para frente, façam isso. Se depois desse tempo vocês continuam com isso, nos avisem. If you still have this problem, please call us and then we put in the group and contact her or somebody will call me and tell me. Me avisa e a gente vê o que a gente faz. And we see how, okay? Thank you. Thank you. Obrigada. Pode sentar. She had a good